relação, a gente tem uma confirmação importante para dar em relação à gravidez da Suzane von Richthofen, né, Fê? Ela tá grávida e quem que deu essa confirmação? Qual jornalista foi? Pois é, olha só, a Suzane von Richthofen está grávida de 14 semanas. Pasmem, prestem atenção nessa notícia. Suzane Richthofen está, aquela que inclusive colaborou também e junto com os outros assassinos, ajudou ali e participou do assassinato, inclusive da mãe. É, a confirmação da gestão é do jornalista Ulisses Campbell, que inclusive já veio aqui e já lançou vários best-sellers sobre os crimes, true crime, enfim, e é um grande, mas um grande escritor. Autor da reedição da biografia Suzane, assassina e manipuladora. O médico Felipe Zequim Muniz é o pai da criança e enfrenta problemas profissionais por conta do romance. Os dois teriam se conhecido pela internet e ela já estaria morando na casa do médico em Bragança Paulista, no interior de São Paulo. Me parece também, eu não tenho essa confirmação, me parece que a Matsunaga também estava morando em Bragança. Ou seja, tem alguma coisa? Não, eu não, tem linguiça tem, lá eu não também. Tem linguiça, uma ótima, né? Linguiça, inclusive. Eu gosto. Então vou mudar para lá. Aí, olha só, o que acontece é o seguinte. Gente, olha, presta atenção. Ou eu tô muito fora da caixinha, mas muito fora, ou realmente a gente tá a um passo de um caos, principalmente nessa lei, nessa demanda do que tá acontecendo, principalmente nesse termo jurídico, que é a questão desses grandes assassinatos hediondos que comove ali toda a opinião pública. Isso me deixa extremamente pensativo, por quê? Olha só, uma mulher que planejou, ali depois ela foi apontada como a mandante, foi presa, cumpriu pena, depois foi liberta, enfim, agora ela está grávida. Ou seja, 14 semanas de gestação, 14 semanas de gestação. Detalhe que a mesma ajudou o quê? A assassinar a própria mãe. Gente, aonde que é que, de repente, eu sou obrigado, como um cidadão que paga os meus impostos, faço de tudo para manter a minha sanidade mental, às vezes não tanto, porque às vezes tem que tomar um remedinho de vez em quando, mas eu vou ser obrigado a encontrar essa senhora na rua, no supermercado? Vou fazer selfie com ela? Não. É isso que eu vou fazer, mano? É selfie, é fazer foto. Daqui a pouco, sabe o que ela vai ser? Enredo de escola de samba. Porque aqui no Brasil é assim. Aqui no Brasil é assim. Ou daqui a pouco ela tá num reality show. Daqui a pouco vira celebridade, estampando as capas das revistas, dos jornais. Olha que maravilhoso. E aí? Agora, é verdade que o nome da menina pode ser Isabela? Em uma homenagem à Isabela Nardoni? É real isso? Nossa! É real isso? Eu ouvi isso. Tô falando sério. Que maluquice, gente. Tá todo mundo maluco. Que é isso? Que é isso? Em primeiro lugar, eu não sou a favor da pena de morte. Não sou. Principalmente nesse país que a gente sabe que as leis são extremamente capengas. Capengas. Ponto. Agora, sem dúvida, tinha que ter uma prisão perpétua, gente. Para esses casos, aonde comoveu a opinião pública, que a gente assistiu tudo, foi comprovado, teve perícia, todo mundo envolvido na história, é a mesma coisa que você cuspisse na cara de quem trabalhou nesse tribunal. O Estado e a lei servem para isso, né? Então, se o Estado e a lei não estão acompanhando a moralidade da população, então se é um crime que a população se revolta, se é um crime que mexe com os sentimentos morais dos brasileiros, a gente espera minimamente que a justiça acompanhe o sentimento dos brasileiros, que não é o caso que está acontecendo. Isso aí me lembrou até, Fê, agora com o teu comentário, de uma resolução que teve do CNJ no início do ano, eu não sei se ela foi concluída ou que fim levou, que iam acabar com hospitais psiquiátricos de custódia. Uhum. Né? Então teve uma polêmica em torno do Chico Picadinho e de outros nomes polêmicos. E outra coisa que me chama muito a atenção, ou eu tô muito louco também, vocês podem falar, tá bom? Não, louco, isso aí é normal. Aqui, assim, nossa. A gente sabe que é. De uma coisa? Então para com essa história de tribunal. Ah, porque vai pro tribunal do júri. Acaba com isso. Acaba. Porque até onde eu sei, o tribunal do júri, ele só existe para representar a população. Sim.
Mas o Fê... Se a população vai lá e condena, aí depois ela sai. Mas do ponto de vista dela... Aí você me vai falar por causa da lei, né? Não. Vai falar por causa da lei. Não. A questão moral. Vamos pensar o seguinte, esquece o júri, tá? Esquece a justiça e tal. Ela foi lá, foi condenada, pagou por isso, teve lá a redução da pena de acordo lá com as benesses do Código Penal Brasileiro e tal, saiu. Ela está reconstruindo a vida dela, certo? Mas não deveria. Sim, mas o que, que ela vai fazer? Não deveria. O que ela vai fazer? Deveria ficar presa. Não, é essa brecha. Eu concordo contigo. Aí você vai dizer o seguinte. Mas ela tá solta aí agora, meu. Ela tem que seguir a vida dela. Eu vou dizer o seguinte. Você disse da questão do Código Penal. Essa mulher tá solta. Tudo bem, eu não vou bater nessa tecla do Código Penal, porque a gente sabe que é capenga mesmo. É assim, uma história completamente sem começo nem fim. Ponto. Isso a gente já sabe. Agora, que eu vou pro lado moral, Sim, porque eu volto a dizer, se existe tribunal de júri para condenar alguém, faz toda aquela parafernália, comove a opinião pública, traz todo mundo para dentro de um plenário, júri vota, o jurado não pode conversar com o outro, não pode conversar com o outro, porque senão é preso, tal, aquela história toda que eles fazem, aquele banzé, aí para quê? Para depois, simplesmente chegar depois de alguns anos, ela é colocada para fora e ainda com a possibilidade e o benefício da dúvida de reconstruir a vida? Espera, os pais estão mortos, gente. Eles foram assassinados, a paulada. E o direito à reconstrução da vida dos pais, né? A paulada! Sabe o que me conta? A mãe e o pai estavam dormindo. Eles pegaram um pedaço de pau, encheram de prego na ponta, foram lá e cacetaram o pai e a mãe. Opa! Foi isso que aconteceu. Não é brincadeira isso, gente. Agora, eu sou obrigado a encontrar esse tipo de gente na rua daqui a pouco. E ver ela. Nada contra a mulher ficar grávida. Ótimo que fique. Mas não a Suzane Richthofen. Ela não poderia ter, principalmente, esse benefício de sair, de ficar grávida, seja lá o que for. Sabe o que eu fico pensando? Na situação da filha, né? Imagina o que é você nascer e, de repente... ela vai se dar conta de quem é a mãe dela. Isso vai ser uma situação... Eu fico pensando no irmão da Suzane, que foi encontrado com problemas psicológicos, né? Com problemas mentais, assim, realmente desnorteado na vida, teve problema com drogas. Porque lidar com a carga de ser parente de um criminoso, uma criminosa dessa magnitude, que comoveu o país inteiro, deve ser uma coisa muito torturante. E no caso da filha que vai nascer, ela, enfim, não tem culpa da mãe que tem, né? Então imagine como deve ser para uma criança, de repente, sei lá, vai ser socializada na escola, vai chegar nos coleguinhas e vão dizer, ah, você é a filha. Sim, e como que os pais dos amiguinhos... vão convidar uma criança para ir na festa de um aninho de 3 anos da filhinha. Não, imagina, você conheceu sua avó... Porque você vai ter que levar a mãe, você vai ter que... Você conheceu sua avó, não, minha mãe matou. A informação que eu trouxe para vocês de que a criança vai ser uma homenagem à Isabella Nardoni é real. Só para explicar para vocês, a Suzane von Richthofen está escolhendo esse nome justamente por conta da amizade que ela fez com Ana Carolina Jatobá, que estava detida no mesmo local que ela durante... Ah, que ajudou inclusive a jogar a menina pelo sexto andar do prédio. Exatamente. Né? Agora, o nome da filha de Suzane von Richthofen será Isabella, justamente por conta de uma certa homenagem desculpa, que ela pretende Paulo, fazer. Não, eu não consigo ligar com essa amiga informação. Dela que estava junto com ela dentro da prisão. Nossa, elas fizeram uma bela de uma amizade, né? Então quer dizer, enfim, homenagem, pessoal. Homenagem, olha que lindo. Homenagem a Isabella Nardoni pela amizade que ela fez, inclusive com a Ana Carolina Jatobá, que foi uma das mulheres que pegou e jogou a menina do sexto andar. Que matou a menina. Se eu tivesse feito amizade com a Ana Carolina, a mãe da Isabella Nardoni, né? Não a assassina da criança, foi uma homenagem. Não é, tipo, porque eu fiquei muito amiga dela, ela é muito minha amiga, sabe? Aquela que ajudou a jogar a Isabella, inclusive, do sexto andar. Eu não falo, tá todo mundo louco, tá todo mundo maluco. Aí, assim, é o que eu falo. Pelo menos uma prisão perpétua deveria ter, para não acontecer esse tipo de história. Porque daí a gente é obrigado simplesmente a tomar esse tipo de cuspida. Isso me faz pensar também na gestão prisional, né? Que gestor teve a ideia de juntar
assassinas de casos assim no mesmo presídio, né? Bom, nós estamos tentando contato aqui com o jornalista Ulisses Campbell, que é super parceiro nosso, já veio aqui algumas vezes. Não, Ulisses é maravilhoso. Atualizar um pouco para a gente sobre essas novas informações que ele conseguiu em relação à gravidez aí da Suzane von Richthofen, que está repercutindo muito e trazendo muita polêmica, como vocês já puderam acompanhar. Eu vou fazer o seguinte, enquanto a gente tenta esse contato com o Ulisses, eu vou para um rápido...